Chegamos aqui na Casa Contini. E olha aqui, ó, o Papai Noel da Casa Contini já tá com a sacola cheia. E aqui tem muita sugestão de presente de Natal. Até aquele presente de última hora, porque você compra presente assim, ó, com preços muito bacanas. E é o que a gente vai entrar e ver. Como eu falei pra vocês, ali na frente da Casa Contini, o Papai Noel da Casa Contini já tá com a sacola cheia. Cheinha, não é, Betânia? Cheia de presente. Isso quer dizer, gente, assim, ó, que a Casa Contini tem muito presente, não é, Betânia? A gente tem bastante sugestão. Bastante sugestão de tudo que é preço, não é? Sim. A partir de quanto a gente encontra? Ah, a gente consegue presentinhos legais a partir de 12 reais, já dá pra dar uma coisa bem legal, uma lembrancinha bem bonitinha, claro. Assim. E vocês dão toda essa assessoria na hora de escolher, não é? Sim, as pessoas chegam e falam, ah, eu queria dar umas lembrancinhas, mas tem que ser preço tal. Claro. A gente já lembra, já sugere algumas coisas. Não, assim. Gente, não tem lugar melhor pra comprar aquele presente do que aqui na Casa Contini. E até porque também tem presentes masculinos, femininos, infantis, pra tudo que é idade, com tudo que é faixa de preço, não Sim. é, Betânia? E a Betânia preparou essa mesa maravilhosa pra nós. Que mesa, né? O que, que essa mesa representa, Betânia? Algumas sugestões, assim, pra quem gosta de uma decoração um pouco mais clean, que é usar Natal e Ano Novo, assim. Tá. Então a gente ficou mais no prata, no branco, assim, lembra a prosperidade também. Olha aqui, né? Essa árvore aqui tá num tamanho super bom, né? Essa árvore ela tem 1,50m. Entra em qualquer lugar. E a gente decorou ela com hortênsias, né? Tá pra linda. Sugerir também que não precisa ser sempre bola, Papai Noel, a gente, né, pode variar um pouquinho a decoração também. Sim, dá pra tu usar a criatividade e fazer mil coisas, uhum. não é? E aqui, vamos falar então, como vocês podem ver, ó, a Casa Contini tem louça, tem suplás, tem taças, então tudo que tem aqui, gente, está à venda, não é? Me fala um pouquinho dos produtos, Betânia. Então, a gente trabalha com taças, tanto a bico de jaca, que são essas tá. aqui, a gente tem outras cores também, tem o transparente, tem o verde, tem o laranja, que tá uma cor super bonita. O pessoal procura bonita. Muito o bico de jaca, Sim, não é? Porque o bico de jaca tu usa o ano inteiro, e é muito assim, resistente né? também, é, não é? É um vidro bem forte. É. Depois, uma linha um pouco mais clássica, né? A gente tem as taças. Essa aqui, ela é toda, né, talhada, que a gente que fala. Linda. Ela é muito bonita. A gente tem a taça de então, licor vocês dela. Vocês têm desde aquela taça de enxoval, que Sim. a gente tem que ter, não é? Até pro dia a dia. Isso mesmo. A gente também tem uma taça de titânio, que ela é um pouco mais resistente ao choque, assim. É uma taça de cristal, ela é muito bonita, não coloquei ela aqui na mesa, tá? Mas ela tem também. E a gente tem essa taça aqui, ó, que é cristal também, cristal boêmia, e essa aqui tem preços muito bons, o conjuntinho com seis. Depois a gente vai mostrar tá. ali, então. Perfeito. Que é um excelente presente. É. Agora. Claro que as bonbonières não podem faltar, não é? Bonbonières, compoteiras, pra gente botar os doces. Sim. Não é? Os bombons de final Ah, dá de pra ano. Montar a sobremesa, dá pra. Né, imagina uma brusia nessa aqui, gente, se não é maravilhosa. Linda essa, olha só. Ela é bem grande, né? Esses arranjos de mesa também vocês podem compor, Betânia? Sim, esse aqui é uma sugestão, até foi uma sugestão esse é de uma cliente. Novo, né? Pra ano novo, Mas a gente monta também com as flores que quiser, enfim, da cor que escolher. Olha aqui, ó, o porta-guardanapo, que legal. Ele segura, ó, isso aqui segura, se tu bota na rua, não, coisa vai assim, voar, não vai voar, é não super é? Prático. Deixa eu passar pro lado e de cá. E outra sugestão nossa são os pássaros pra usar na mesa, tanto de Natal quanto Ano Novo. Eu acho que no Ano Novo eles têm uma simbologia muito grande, tem. Não é? A gente tem esses aqui e depois tem outros formatos também, bem bonitos. Então, olhem os santos. Eu, como sou muito ligada em santos, Santo Antônio, ai, essa aqui é Nossa Senhora Aparecida. É. Olha que linda. E essa aqui... Essa é a... A das Graças? Isso, Senhora Olha das que Graças. Linda, gente. A gente não, tem uma linha de santos um pouco personalizada, assim, sai daquele tradicional, tradicional, não é? Tradicional, Bom, outro item que não pode faltar nas nossas festas são as lanternas, não é? Pra botar as luzinhas ou botar velas. É, que a gente vocês deu... fizeram um arranjo com flores com também. Com flores, fica bem bacana. Tem gente que coloca bolas dentro também, fica muito fica legal. Fica super legal, né? Ó, mais pássaros aqui. Isso aqui. Essas são umas velinhas de anjo. Olha que amor, gente. Pra colocar na mesa, dar um pontinho de luz e é claro. Uma decoração, né?
Vamos mostrar as caixas de taças de cristal. Olha aqui, ó. Que a Betânia falou. Qual é a base de preço, Betânia? Então, elas partem de R$99. Aquela que eu mostrei ali, a de espumante, ela é R$139, 6 taças. Então ela tem um preço super bom. Muito e é cristal, bom. Né? E a outra ali da Boêmia, a gente tem de, a partir de R$119. É, muito bom o preço. Bem como bom tudo mesmo. Aqui na Contini. Tem mais alguma coisa pra gente mostrar? Tem tudo, né? A gente tem um arranjo aqui que a gente montou. Ai, isso aí eu me apaixonei. Sugestão pra uma cliente. Olha que lindo. Ele mistura vários tipos de verde, então sai daquele convencional, claro, de ser só um tipo de verde, ou às vezes só orquídea, né? E ele é uma coisa tipo um centro de mesa, ou para uma mesa lateral também fica lindo. Pois é, independente da época do ano, a Casa Contini, ela monta vários arranjos, vários centros de mesa, não é? Basta você vir aqui, escolher as flores que tem aqui mesmo, não é? Tudo a gente tem. E se a pessoa não tem a sugestão, ó, a Betânia é designer de interiores, e ela trabalha diretamente com isso. Então, aqui na Casa Contini não tem como a gente ficar sem insegura com o produto, não é? É, o que a gente puder tá ajudando, a gente vai estar auxiliando e né, deixando o cliente satisfeito com pra certeza. Levar um produto bom pra casa. É isso aí, vem você também aqui pra Casa Contini, que fica na Mostardeiro. Na Miguel Tostes. A gente desce o Mostardeiro, entra na Miguel Tostes, é quase na esquina, tem estacionamento, tem uma casa de bolos maravilhosa do lado e aqui a gente se acha com presentes para todas as idades.